Olá, nação alviverde. Hoje eu trago mais uma notícia de última hora do nosso Verdão. E se você também é apaixonado pelo Verdão, já se inscreva no canal que eu te mantenho atualizado. Na noite desta quarta-feira, a primeiro, o Palmeiras volta a campo contra o Mirassol, fora de casa, pelo Campeonato Paulista, em confronto válido pela quinta rodada do estadual. No momento, o alviverde paulista está na segunda colocação do grupo D, com 8 pontos conquistados até aqui. Em vídeo publicado em seu canal no YouTube, o jornalista Jorge Nicola trouxe detalhes e atualizou a situação do possível interesse do Verdão no atacante Luiz Araújo, do Atlanta United, dos Estados Unidos. O jogador começou no São Paulo e hoje atua na MLS. O jornalista ponderou que, apesar do interesse e da aprovação de Abel, os altos valores podem dificultar um possível acordo. Essa especulação existe pelo menos há uma semana nas redes sociais e somente nessa terça-feira consegui conversar com uma fonte minha dentro do Verdão sobre o tema. A pessoa trouxe uma informação importante. Luiz tem um salário alto de aproximadamente 1,9 milhão de reais por mês. Com observação de que esse valor é bruto, com os descontos sobra um valor na casa de 1,2 milhão de reais, informou Nicola. O pessoal do Gol trouxe a informação de que ele gostaria de voltar ao Brasil e eu não tenho essa notícia. O que eu posso contar para vocês que eu ouvi da minha fonte no Palmeiras é o seguinte: o nome do Luiz Araújo é bem avaliado internamente desde o ano passado. O Abel já havia dito sim para a contratação dele em 2022, continuou. O fato de o Abel ter aprovado a negociação não significa que o jogador será contratado especialmente por causa das cifras 12 milhões de dólares investidos e salário próximo dos 2 milhões de reais por mês. O Palmeiras precisaria abrir os cofres e não tem demonstrado essa intenção, concluiu o jornalista. Você acha que o Verdão precisa fazer novas contratações? Deixe a sua opinião nos comentários, pois é muito importante para o Palmeiras. E não se esqueça de deixar o seu joinha para receber todas as notícias do Palmeiras em primeira mão. Até a próxima!